E aí galera, beleza? Eu sou o Rio Rage, sejam bem-vindos a mais uma gameplay aqui do meu canal. E vamos continuar aqui com a gameplay de Mega Man 3 do Nintendinho, tá bom? E nessa etapa aqui do jogo as coisas começam a ficar mais difíceis, tá? Mas só que como esse jogo aqui vai ser dividido em três partes, então eu vou passar essas fases especiais do Sparkman, Needleman, Geminiman, Shadowman, e depois vem o Breakman, que na verdade é o Protoman. E no próximo vídeo eu vou fazer o chefões, tá bom? Então vamos aqui, começar aqui no Spike. E já começa de um jeito bem tenso já, né? Porque agora vamos enfrentar os chefes do Mega Man 2 a partir de então. Então vamos lá. Vambora. Ok. Vamos usar o nosso amiguinho Rush Jet. Vamos lá. Ok. Isso. Isso. Vamos usar o nosso amigo Shadowzinho. Nessa parte aqui que eu empacava, porque eu não sabia qual arma usar e eu caía direto no buraco. Ok. Olha, deu life. Tomar cuidado pra não cair no buraco aqui. Isso, espera vir e depois você vai. Que aqui é complicado mesmo. Ainda bem que eu consegui, né? Ok. Morre, Jacho. Esses negocinhos te pega pra Cristo, tem horas aí, ele solta esse negócio pra te perseguir. Bom, aqui vamos usar a arma do Magnet Man, porque vamos enfrentar o Metal Man, né, do Mega Man 2. Aqui a gente enfrenta o Metal Man e o Kickman na fase do Spike Man. Só atirar e já era. Pronto, matou. Agora é só trocar aqui, né? Que as próximas partes vão ser perrengue. Ótimo, show life. Tomar cuidado com os espinhos, né? Porque eu sempre paco aqui, né? Ok. Eu nunca acerto esse diacho. Ok. Foi. Vambora. Ó, aqui que complica um pouco, ó. Esperou ele vir, você avança. Vamos lá. Espera um pouquinho aqui e depois você avança. Só você tem que avançar no tempo certo, isso. Aí não perdeu tanto life, tá vendo? Isso. Vai rápido aqui, né? Porque senão... Olha esse bug aqui, né? Vamos lá, agora é a arma do Needleman. Não, vou usar a arma do Geminiman, agora que eu lembrei. Pausa, pausa, pausa. Isso. Ainda bem que pausou a T. Ai, não tem energy tank, que de acho. Bom, acho que agora dá, né? Ainda bem que a arma do Geminiman não gasta tanto, né? Então, ó, o Kickman aqui ele é chatinho, galera. Então, vamos tentar matar ele aqui rápido. Ok, pegou. Pega. Ai meu Deus. Só mais uma. Pronto. Essa foi sofrida, hein? Porque aqui os chefões do Mega Man 2 eles são chatos mesmo. Então é importante você matar eles rápido. Ok, vamos aqui no Needleman. Porque aqui o bicho não vai pegar tanto. Porque aqui você, provavelmente você vai enfrentar o Airman e o Crashman.
O Airman e o Crashman aqui, teoricamente, eles são fáceis nessa fase. Se você usar as armas corretas, obviamente, para matar eles. Então, vamos lá, sem muita complicação aqui. Pronto. Ok. Ai! Quase que os espinhos me pegam ali. Vamos lá, amiguinho Rush Jet. Deixa eu recuperar, meu filho. Que coisa. Toma, não quero gastar com você. Vou pegar aquela vidinha ali em cima, né, que tá dando sopa. E show. Energy Tank, bora pegar. Que vai ser importante. Eu preciso recuperar o Rush Jet. Urgente. Oi, o que eu tô fazendo aqui? Melhor nem perder tempo. Tá. Ok. Airman, vamos usar a arma do Sparkman. Espera ele atirar. Que usar, não tem jeito. Pronto. Porque se eu continuasse, eu ia morrer ali, provavelmente. Ah, tá. Ótimo. Vamos lá, Rush Jet. É nóis. Pega ele aqui embaixo. Oi. Será que eu vou morrer aqui? Espero que não. Isso. Só que eu preciso de cura pra mim, né, meu filho? Não deu. É, esse jogo ele sabe ser cruel. Vamos lá, Rush Jet. Eu esqueço dessa parte. Subi aqui em cima e já era. Usar esqueminha do pulo pra não gastar tanto Rush Jet, entendeu? Ok. Pegar aqui embaixo, né? Que eu vou precisar. Isso. Isso, vambora. Não deu. Vai
acaba assim mesmo. Isso. Ok. Agora foi, né? Uma hora tem que ir, né? Opa, vida. Pra compensar aquela que eu perdi. Bom, aqui tem life então. Ok. Agora sim, vamos à arma do Needle, né? Eu acho, né? Ah, não é a arma do Needle, é a arma do Heisman. Só que eu vou morrer. Aí, matei. Ah, tem uma dica na arma do Heisman, que você atira, você pode subir ou descer ela. Bom saber disso. Bom, é... Needleman já foi, agora vamos no Shadowman. É, agora aqui as coisas começam a complicar um pouquinho. Porque eu vou enfrentar o Ushman, que aqui é um saco. Isso. Descendo. Ué, que eu fiz? Ai, o Ranger, só você mesmo, cara. Sai, nem perde tempo. Isso. Sem complicação, né? Opa. Isso. Deu, mas não deu muito certo. Ok, vamos usar aqui o nosso amiguinho Rush Jet, porque essa parte aqui é um pouco complicada e tem buraco provavelmente. Só fazer esqueminha do pulo para não gastar, né? Quantas vezes eu tenho? Duas. Ok, o Ushman é a arma do Needleman. Agora é a arma do Needleman. Só que aqui ele é chato, galera. Aqui ele é chato mesmo. Olha lá, falei. Aqui ele é chato, que isso tem que ser rápido. E volta do início, ó. Isso aqui bonitinho. Ok, vamos tentar fazer o slide para não perder tempo com esse bicho. Isso. Vocês perceberam por que eu tô meio calado, né? Porque essa etapa aqui do jogo complicou demais e eu não quero complicação com a minha cabeça, né? Eu devia ter pegado aquela cura pro Rush Jet. Mas é uma mula mesmo. Vai, vamos. Thank you.
Oi. Ok. Olha, cheguei com o life cheio. Isso é um bom sinal. Vamos lá. É agora, hein? Agora tem que matar ele ou é tudo ou nada aqui. Ih, matou. Deu certo. Vambora. Bom, aqui tem cura, né? É bom que assim, usando a arma do Magnet Man, você vai agilizando. Ok, não tem problema. Aqui eu vou enfrentar o... Ok, vamos ver lá. Ah tá, vamos aqui com a do Shadowman, porque vamos enfrentar o Hitman. É, não deu. Mas agora é tudo ou nada aqui, hein? Ai meu Deus, vou morrer. Ai, não deu. Tem que começar tudo de novo. Ai, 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 tem que começar tudo de novo. Falei que essa etapa do jogo ia ser complicada se eu tivesse energy tank aqui. Mas enfim. Vambora. Agora eu tenho que matar o Woodman de novo. Próxima vez eu vou usar a arma do Topman. A arma do Topman, no caso, é que é boa pra matar o Hitman. Não devia ter usado a Shadow. Vou ter que usar a arma do Top. Boa, garoto. Ok, tentar chegar com o life cheio aqui. Ah, esqueci que um life não tá cheio. Vamos lá. É questão de honra aqui, hein? Thank you.
Aí foi. Nossa, foi no susto essa, hein? Ótimo. Oba, vida, ótimo. Ótimo. Vai passando aqui com calminha, né? Isso. Essa arma do Nido também é fraquinha, hein? Ô, louco, rapaz. Ok, aqui eu vou obrigatoriamente perder uma vida porque meu life tá no último já. Ok, obrigatoriamente aqui perdi uma vida. Ok, vamos arriscar. Acho o top. Ok. A do top valia mais a pena, tá vendo? Devia ter usado achado. Ok, vamos à última aqui, que é a do Gemini. Agora aqui complica um pouquinho menos. Então vambora. Ok. Foi quase. Pena que essa arma do Magnet me engasta tanto, né? Gasta demais, pra falar a verdade. Oba, ela é o que tava precisando. Oi. Vambora. Ah, nem vou perder tempo ali em cima. Rouba vida. O bom é que esse jogo te beneficia com vida, né? Partezinha complicada, hein? Ok. Usar um rush coil aqui. Isso. Ok. Vamos ver que eu vou enfrentar. Ah, tá. Lembrei. Pronto.
isso. Ok, ao invés de usar o Rush Marine aqui, vamos usar o Rush Jet. Ai, eu odeio o menu desse jogo, cara. Ok. Isso, vamos lá, amigão. Bom é que eu vou te recuperando aqui, tá? Então fica sossegado. Ai meu Deus, o que você tá fazendo, bicho? Esses negócios que caem também são chatinhos, hein? Ok. Vamos aqui mesmo, machado. Aqui o esquema é basicamente o mesmo do Mega Man 2, que você matava ele com a Metal Blade. Mas aqui a gente vai usar Shadow Blade. Só que eu vou morrer. É, morri. Bom, prefiro morrer do que perder a vida, né? Como diz o Chaves. Agora a gente mata ele. Vambora. Ah, nem me preocupo em tomar dano aqui. Boa, mas enfim. Agora vamos enfrentar o Breakman. Aí a gente para o vídeo. Lembrando, galera, que Breakman não é vilão, tá? Só fica nesse esquema aqui. Isso. Bom, galera, a gente já enfrentou o Breakman. Então, espero que vocês tenham curtido aí o vídeo, tá bom? A gente vai continuar na terceira parte, que provavelmente vai ser a última do game, tá? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. Até a próxima, valeu, tchau e fui!